Para aí, você tá imitando a professora. Mas quando que a professora saiu, ela foi no banheiro, você correu lá na frente, pegou o óculos dela, né? E você imita o jeito dela falar. Fala alto pra classe, assim, que ela é meio brava, a professora, sabe? Em segunda... Ah, Sam. Abelha é uma designação genérica de várias espécies de insetos. Vocês devem saber a respeito das abelhas é que existe o tênis da abelhinha, a bota da abelhinha, o chinelinho da abelhinha, o sapatinho da abelhinha, sandália da abelhinha. Sabe que a professora que eu adoro estudar ciências sou eu. Melicinha, o nome científico da abelhinha.